polícia de Hamilton acusou um homem de 41 anos de homicídio em segundo grau depois de o guitarrista Gord Lewis, da banda de punk rock Teenage Head, ter sido encontrado morto no domingo, dia 7 de agosto. Brian Lewis, um dos 6 irmãos de Gord, disse à imprensa canadiana que teve conhecimento da morte no mesmo dia. Um dia depois, a polícia anunciou que Jonathan Lewis foi acusado. A família de Gord confirma que o alegado homicida é filho do músico. Brian descreve Gord, de 65 anos, como gentil, artístico, musicalmente inspirador, amoroso e leal. A Teenage Head foi formada na década de 70 e é considerada pioneira no universo do punk rock do Canadá. Em comunicado, a banda diz estar de coração partido. As autoridades dizem ter sido notificadas da morte na sequência de vários e-mails enviados à comunicação social. Ao que tudo indica, foi o próprio filho da vítima que mandou os e-mails informando que o pai estava morto. A polícia foi até ao apartamento na Catherine Street South, na área de Corktown, a partir das informações dos e-mails. As autoridades adiantam que a vítima provavelmente morreu 2 ou 3 dias antes de ser encontrada, devido ao nível de decomposição. Ao que tudo indica, pai e filho moravam juntos. Jonathan foi preso logo depois da chegada da polícia ao prédio. Avançam as autoridades, acrescentando que o apartamento pertencia ao pai. Lou Molinaro, um promotor de música na cidade e proprietária do antigo This Ain't Hollywood, diz que a família está devastada e em conflito. Molinaro diz tratar-se da perda de um irmão adorado e de uma situação muito complicada.